objetivo de trabalhar algumas questões internas da mulher que funcionam como barreiras ao seu crescimento profissional e até à sua realização pessoal. O que alguns pesquisadores que estudam a questão da mulher nos Estados Unidos, na Europa, nas maiores universidades, eles vêm mostrando que às vezes não são as barreiras externas que impedem a mulher de chegar ao sucesso, mas na verdade são condicionamentos internos. Que vem de onde? Vem da educação que a mulher teve, da própria cultura da sociedade, que não é dizer que é uma sociedade atrasada, mas na verdade é uma sociedade que vem evoluindo. Nos últimos 50 anos, a mulher vem ocupando um lugar cada vez mais importante no mercado de trabalho. E só que a nossa educação familiar e a nossa formação no colégio e a própria cultura não acompanhou isso. Então, a mulher traz alguns condicionamentos que precisam ser trazidos à luz para que ela possa rever, ela possa dizer, poxa, isso não me serve mais, eu agora posso ter uma postura mais empreendedora, mais arrojada. E alguns exemplos dos temas que a gente trata, né? A questão da mulher não reconhecer o seu próprio valor, isso está comprovado por N pesquisas, ela se considerar ainda, inconscientemente, se considerar inferior ao homem intelectualmente. Também a questão da culpa, que às vezes a mulher não sabe lidar com a culpa com os filhos, com a mãe, com o marido, né? E ela gerencia muito mal essa questão da culpa. Então a gente, ao longo do curso, a gente discute muito essas questões e eu percebo que as mulheres começam a perceber como às vezes elas têm visões e crenças erradas. E é muito interessante ver como elas substituem isso por novas formas de ver as relações humanas, o seu papel na sociedade, e elas saem daqui realmente com planos novos de vida, com uma nova postura. É muito interessante a mudança que acontece com elas nessas 8 horas. O curso é muito interativo, porque, enfim, você não pode mais hoje, nos nossos tempos, fazer nada que seja totalmente expositivo. Então, a grande preocupação é trazer a riqueza que a mulher já traz dentro dela, com aprendizados, experiências de vida, e realmente a riqueza é muito grande. E o mais interessante é ver a troca entre elas, como elas trocam ideias, trocam uma conta a experiência para outra, e isso é o maior aprendizado de todas, inclusive meu. É muito rico de ver essa troca que acontece. Olha, eu fico muito impressionada porque são 8 horas que nós ficamos juntas e a gente toca temas muito sensíveis, com a questão do alto valor, da culpa, a relação com o masculino, que sempre é um tema bastante difícil para as mulheres. E é impressionante a mudança que acontece com elas nessas 8 horas. E elas saem com um plano de vida, né, que é uma exigência do curso, elas saem com um plano de 3 anos, com metas, com compromissos para 3 anos, para 1 ano, e coisas muito práticas, para que realmente a mudança não aconteça só no campo das ideias, mas que seja implementada na vida, que traga resultados práticos para a vida delas. E eu realmente fico impressionada, eu não sei se elas têm a consciência da mulher que chegou hoje de manhã e da mulher que está saindo agora. Eu consigo ver isso e fico muito feliz.